Foi. Não, falta um pouco. Você gravou ela inteira aqui, metade pra frente? Não, o que você botou pra gravar é assim, ficou legalzinho. Pode colocar no começo já. É, nesse começo você toca? Com tudo isso aqui, ó? Não, eu vou entrar é ali só no... Peraí, deixa eu ver. Ele é aquele de antes? Não, não, é aí mesmo. É aí mesmo? Filobag. Agora lê. Fale. Isso. É, deixa eu ver. Não sei se eu toquei certinho essa última parte. Se você copiou o que estava embaixo, tá certo. Não, na verdade, você quer que puxa lá de trás? Não. Quer ouvir? Não. Quer ouvir da onde? É só essa parte aí agora. Bom, a gente devia ser você gravar tudo de novo, porque eu não marquei aqui, porque você começou a gravar antes de eu ligar aqui. Essa parte. Imagina. Isso é um desafio, Luiz. Tem que manter as regras do desafio. Que tava melhor. Ah, então, peraí. Desculpe. Sorry. Não, tudo bem, eu posso. Acho, né? Também. Da onde que isso aqui é? Aí. Eu não, aí se tiver bom. Essa parte toda. Ah, ele vai até aqui, ó. Você pegou daqui, na verdade. Você isso. Começou a gravar, então vai ser. Aqui, isso. Né? Que eu deixei gravando o senhor. Isso. Essa é a parte que você gravou. Que começou. Essa parte você já pode gravar de novo. Tá bom, deixa eu gravar. Inteiro aqui, ó. Thank you.
bonita essa música, hein? Puta merda. Foi! See ya! Você quer ouvir? Ou você... Não quero nem ouvir, bicho. Ele realmente é uma boa. Você entra realmente aqui, né? Vai, Luiz! Ajuda aqui que seu pai larga o baixo aqui. Eu tenho outras funções, never como marcar o tempo. Never understand, bicho. Meu, os caras tão loucos, meu. Never understand. Bicho, meu. O cara mais é estrela pra caralho, bicho. Não dá, meu. Próxima. Cadê o isqueiro? Caramba.